Oi meninas, olha eu aqui de novo. Hoje eu vim mostrar pra vocês como eu fiz, mostrar e ensinar como eu fiz o tênisinho Vans, né meninas? Pediram bastante lá no YouTube, lá no meu Facebook, na minha página. Mas vamos precisar linha cinza ou branca pra fazer essa parte cinza aqui, ó. Esse meu cinza é 84,73, olha. Acabando esse cinza aqui, eu nem sei o que eu vou fazer, porque nas lojas não tem mais, eles nem pedem essa cor aqui. Branca, para fazer o cadastro, 80,01, né? Ou você pode estar fazendo esse aqui, ó, de branco também. Eu fiz cinza por causa da foto que a cliente tinha me mandado. Aquela foto que todo mundo tem lá do YouTube, do Google. Ó, esse amarelinho aqui é aquele que eu usei no tênis Sky, tá vendo? Ó, 11, 12. Eu vou gravar ele no amarelo, gente. Até porque, na verdade, eu nem tenho encomenda dele. Eu ontem tava conversando com a Lu Arts lá. E aí eu não tinha linha vermelha, acabou que eu tive que comprar de todo jeito. E aí ela falou pra mim gravar no amarelo, que ela ama amarelo. Então eu vou gravar no amarelo pra ela. E o vermelho, que é esse aqui que eu fiz, que é o 3528, ó. Tamanho 9 centímetros, serve aproximadamente de 0 a 3 meses. É o tamanho que eu sempre faço mais para vender. É um tamanho que eu calculo para fazer os modelos novos. Yara, fazer maior, fazer menor. É aquilo que eu falei. Você vai ter que pegar, recalcular tudinho de novo para fazer maior e menor. Recalcular muitas vezes não vai ser necessário, porque igual esse aqui, ó, é um modelo bem, bem facinho. Pode ser feito quase igual o Ícaro aqui na contagem desses pontos. Pode mexer aqui na lateral para tirar e aumentar, entendeu? Eu creio assim, não fiz ainda também, mas eu já fiz esse de 9 centímetros e olhando assim, eu creio que vai ser quase a mesma coisa. Então vai ser assim, quando eu fazer um modelo maior que eu já gravei, eu venho e gravo uma explicação dele, tá? Igual eu fiz com o do Ícaro. Então vamos lá, para iniciar esse aqui eu faço 18 correntinhas, 1, 2, 3, 4, 5, 6, epa, nem arrumei a câmera aqui, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Meninas, ai, Yara, eu não tô conseguindo enxergar com essa linha cinza, essa solinha, não tô conseguindo. Tudo bem, vai lá na Papete Cauã, assiste a solinha, que tá bem detalhada, bem explicadinha, nos mínimos detalhes. Aí você assiste lá, faz a solinha e volta aqui pra fazer o tênisinho. Não tem problema, já como eu já disse. É, aquele lá na época eu gravei pra isso mesmo. Bem detalhado, porque a cor ajudava muito. E agora quando eu tô gravando, a maioria das cores é tudo escura. Não dá nem pra ver direito. É, 18, né? Aí depois que eu fiz a 18, eu já venho e marco aqui com o dedinho aqui, ó. E faço mais 3. 1, 2, 3. E, né, no caso aqui onde eu marquei, é a quarta de cima pra baixo. Você vai fazer 2 pontos altos dentro da mesma correntinha. 1, 2. Depois de ter feito as duas, os dois pontos altos dentro da mesma correntinha, você vai seguir fazendo pontos altos até lá na última correntinha. Tá, meninas? Olha. Vai fazer o ponto alto até lá na última correntinha. Eu vou fazer o meu, vou dar a pausa aqui, aí eu já volto quando eu chegar lá no final. Aqui, meninas, ó, prontinho, tá vendo? Já fiz aqui os pontos altos. Cheguei aqui na última, aqui, ó, na última correntinha. Já fiz um ponto alto, pra dar 5, tem que fazer mais 4, né? Então, já fiz 1, 2, 3. Ai, desculpa, de novo, espirrando. 3,
4 e 5. Ai, gente, eu não sei o que acontece. Eu cheguei aqui agora, tô dando de espirrar nessa canto aqui onde eu tô gravando. Deve ser algum acres, não sei como que fala. Ó, já fiz aqui 1, 2, 3, 4, 5 pontos altos. Depois que eu fiz os 5 pontos altos, eu vou voltar aqui. Ai, meu Deus. Vou voltar fazendo pontos altos. Falta de educação, eu. Vou dar fazendo pontos altos aqui, ó. Em cima de cada correntinha. De novo, tá, meninas? Ai, até lá não. Até aqui, ó. Deixa eu dar uma pausa aqui, que nem eu tô aguentando. Ó, até aqui. Tá vendo onde tá as três aqui? Ai, não dá muito esse negócio de foco. É um descaso pra mim, hein? Ó, um, dois, três. Tá vendo? Aqui, ó. Ai, ai. Não sai. Desisto. Onde tá aqueles dois pontos altos juntos e as três correntinhas? Não dá pra ver, né? Mas bem aqui, ó. É hora que eu chegar bem aqui, um antes eu volto pra gente fazer aqui, tá? Aqui, meninas, ó. Eu fiz, cheguei aqui um antes. Aqui tá aquelas dois pontos altos e as três correntinhas. Já tenho um, dois, três, no caso, que as três correntinhas equivalem a um ponto alto. Aqui dentro eu vou fazer mais dois pontos altos. Um e dois. Aí vou fechar no terceiro ponto. Ó. Terceira correntinha, ó. Um, dois, três. Fecho com um ponto baixíssimo, tá? E eu vou dar uma pausinha aqui pra mim ver se eu consigo arrumar melhor a minha luz aqui. Melhorou um pouquinho mais. Então agora vamos subir uma correntinha e vamos fazer aqui dois aumentos de ponto baixo. Uma aqui e outra aqui. Então aqui, um ponto baixo, outro ponto baixo. Um ponto baixo, no próximo, um outro ponto baixo. Um, dois aumentos de ponto baixo. Em cima daqueles dois pontos altos daqui das cinco. E aí, vamos fazer sete pontos baixos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Sete pontos baixos. E aí, vai fazer sete pontos baixos. Dois meio pontos altos e sete pontos altos. Eu vou fazer o meu e volto para mostrar. Olha, já fiz, tá vendo? Sete pontos baixos, dois meio pontos altos e sete pontos altos. Agora aqui, ó, em cima daquelas cinco, eu vou fazer aumento de ponto alto em cima de cada um delas. Tem cinco pontos altos dentro da mesma correntinha. Eu vou fazer aumento sobre cada uma delas e vai totalizar em cinco aumentos. E no caso, vai ser, no caso, também 10 pontos altos a mais. Eu vou fazer o meu e vou mostrar como é que fica. Ó, prontinho aqui, tá vendo? Ó, 1, 2, 3, 4, 5. Já tem 5 aumentos, certo? Agora eu vou seguir fazendo aqui, ó. É, 7 ponto alto, 2 meio ponto... 2, 7 ponto alto, 2 meio ponto alto e 7 ponto baixo. Tá? Eu vou fazer o meu aqui e já volto. No caso, é a mesma coisa aqui do outro lado, ó. Nós vamos fazer aqui também. Ó, prontinho aqui, tá vendo? Eu fiz aqui 7 ponto alto, 2 meio ponto alto, 7 ponto baixo. Agora aqui, ó, eu vou fazer dois aumentos também de ponto baixo. Ó, um, dois. No próximo, um, dois. E aqui, tá vendo, ó, tem mais uma casinha. Aqui eu vou fazer também um ponto baixo e vou fechar com o ponto baixíssimo dentro daquela correntinha. Aí vai ficar aqui, ó, no caso, ó, um, dois, três, quatro, cinco aumentos também de ponto baixo. Ficou igual aqui, ó, né? Cinco aumenta aqui, cinco aumenta aqui. Agora aqui vamos subir, vamos fazer três correntinhas. No próximo aqui, ó, ó, tá vendo aqui, ó, tem uma casinha aqui ainda, ó. Vamos fazer o aumento de pontos altos. Um, dois. Aqui desse lado vai ficar quatro aumentos de pontos altos, certo? Depois que você fizer os quatro aumentos de pontos altos, estou fazendo o meu aqui, vou mostrar já. Você vai seguir fazendo pontos altos até um antes do primeiro aumento lá, ó. Quatro aumentos. Um, dois, três, quatro. Aí você vai fazer pontos altos até chegar aqui, ó.
um antes aqui. Quando eu chegar aqui, eu volto pra fazer aqui os aumentos, tá? Prontinho aqui, ó. Fiz aqui os pontos altos sobre cada um da carreira aqui de baixo. Agora aqui eu vou fazer aumento sobre em cima de cada um dos aumentos, ó. Vai ficar no caso 10 aumentos, né? No caso. 10 aumentos e vai totalizar 20 pontos altos. Eu vou fazer o meu, a hora que eu chegar aqui na última eu volto para mostrar. Prontinho aqui, meninas, olha. Já fiz o aumento, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 aumentos. Agora eu vou seguir fazendo pontos altos até chegar aqui, ó. Um antes também daqueles aumentos de ponto baixo, tá? Vou fazer o meu, aí eu volto aqui. Bom dia aqui, meninas. Ó, já fiz aqui as carreiras de ponto altos, né? Em cima de cada um dos pontos da carreira daqui de baixo, sem aumento, né? Agora aqui, ó, vou fazer também quatro aumentos, igual do outro lado, né? Vou fazer quatro aumentos de ponto alto. Um aumento no próximo. Outro aumento no próximo. Outro aumento. Aqui no próximo, mais um aumento. Olha. Um, dois, três, quatro aumentos, né? Ah, tá vendo aqui, ó, que ficou uma casinha aqui? Eu não vou fazer aumento. E nem aqui nesse outro também, não. Porque eu acho que ele fica muito lotado aqui na parte do calcanhar. E aí, o que que eu faço? Então, eu faço aqui só um ponto alto, tá vendo? Só um ponto alto aqui. E fecho na terceira correntinha com ponto baixíssimo. Aí fica assim, meninas. Fica quatro aumentos pro lado de cá e quatro aumentos pro lado de cá e dois pontos altos no meio, né? Um pra lá, um pra cá. Também aqui, ó, no caso, o meio da solinha aqui e no meio da solinha bem aqui também. Agora aqui, meninas, olha. Quando eu faço desse jeito, eu já expliquei algumas vezes. Ó, no meu ponto, com 18 correntinhas, ele dá, ó, 8,5. Deu pra ver? 8,5 de centímetros. Deixa eu tirar aqui. Ó. 8,5, tá vendo? Ó. Aqui atrás deu 3,5. Vamos considerar aqui, ó, 3,5. Na parte da frente, 4. Eu acho muito fina. Então você faz essa solinha assim, mede com a régua para ver quanto que vai dar o seu. Eu, pra mim, assim ficou essas medidas e ficou muito fina. O que que eu faço? Eu passo uma carreira de ponto baixo toda em volta. Sem aumento, sem nada. Tá? Ponto baixo sobre cada ponto aqui, ó. Assim, ó. Até aqui, ó. Tá vendo? Tá em cima dos aumentos. Tô fazendo um ponto baixo. Tá vendo? Eu vou fazer todinha. Aí eu vou voltar aqui pra mostrar de novo as medidas. Prontinho aqui, meninas. Tô chegando aqui no final, ó. Vou fechar aqui com ponto baixíssimo dentro daquela correntinha. E agora vamos medir novamente aqui a solinha. Deixa eu já cortar esse fiozinho aqui. Cadê minha régua? Agora sim, alcançou 9 centímetros. Olha lá, ó. 9 centímetros. Aqui na parte do calcanhar ficou com 4. E na parte da frente agora ficou com 4,5. Vendo? Né? Aqui vamos fazer o seguinte: puxa um pouquinho. Tá vendo essa correntinha aqui? Você vai enfiar, vai introduzir aqui a agulha aqui. Tá vendo? Aí você vai pegar essa laçadinha aqui, vai passar por dentro dela. Ó, agradeço mais uma vez a minha amiga Tânia, ela que me ensinou isso aqui, tá? Pra ficar perfeito, mais perfeito o trabalho. Então, aí depois que você fez isso aqui, você vai fazer o quê? Eu faço duas correntinhas nessa parte aqui. E aí, uma correntinha só não tá dando muito certo, ficava meio repuxadinho. Então, eu faço duas correntinhas. Aí eu venho aqui na próxima casinha e pego assim, né? É aquele ponto e vou fazendo ponto baixo. Tá vendo? No próximo.
Gente, você tem que fazer ele com bastante calma e paciência para não estar tá repuxando tudo o sapatinho e não entortando tudo a solinha, tá? Bom, quem tem prática faz rapidão. Eu não tenho muito, então eu também faço bem devagarzinho, assim, ó. Tá bom? Aí você vai fazer todinho assim, em volta da solinha. E aí, eu vou fazer o meu e vou voltar pra gente continuar fazendo o sapatinho, tá? Prontinho, meninas. Já fiz aqui a parte aqui desse pontinho, tá? Aí depois que você fizer, você já vem aqui e conta pra ver se tem 70 ainda. Porque às vezes você pode comer um pontinho, algum outro. Você contou e viu que não tem 70, é melhor você já contar agora, que ainda tá nessa primeira carreira, do que depois quando você fizer as outras e quando vir contar aqui não for bater. Então aí você vem aqui, ó, e conta. Eu tô falando isso porque nessa aqui eu comi ponto. Por isso que eu tô falando. Mas assim mesmo eu calculei para dar 70 pontos. Mas no caso de pra vocês não ficar torto, não ficar com esse problema de faltando ponto, quando você terminar de fazer esse ponto aqui, esse ponto alto relevo, eu tenho que aprender os nomes dos pontos, menina. Vocês podem me corrigir aí embaixo, aí nos comentários, tá? Ó, depois que você fizer esse ponto, você vem e conta, deu 70? Beleza. Ó, agora você vai fazer o seguinte. Eu não vou gravar essa etapa aqui tudinho, não. Eu vou dizer o que que vai fazer. Vai fazer de novo, ponto baixo. Tá? Pegando as duas laçadinhas normal. Vai fazer carreira de ponto baixo. Meninas, aqui vocês vão fazer quatro carreiras de pontos baixos para ficar nessa altura. Então já fizemos uma de ponto baixo, tá? Essa aqui já é uma de ponto baixo. Agora você vai fazer mais três, né? Mais uma, duas, três. E vai dar uma, duas, três, quatro carreiras. Aqui, ó. Essa outra aqui, a primeira tá aqui, bem aqui embaixo. Ela fica escondidinha por causa dessa nervurinha aqui, ó. Quando você arruma depois. Mas ela tá aqui, ó. Um, dois, três, quatro, tá? Vai fazer quatro carreiras. Eu vou fazer as minhas quatro. Olha, eu jogando sapatinho. Vou fazer as minhas quatro carreiras. E eu já vou arrematar também, tá? E aí eu já volto. Ó, prontinho, meninas, viu? Já fiz o meu aqui, ó. Aqui, um, dois, três, quatro. Já finalizei. Vamos, mãos à obra, começar a subir essa parte vermelha aqui que eu vou fazer na parte essa amarelinha aqui. Ó, aqui, meninas, na primeira carreira tem um detalhe. Um detalhezinho que eu não sei se vocês perceberam na foto, mas olha aqui esse detalhe, tá vendo essas costurinhas? Aqui, ó, esses pontinhos aqui. Eu deixei mesmo porque eu achei bonito. Se você não achar, você pode estar tirando. Pode estar caçando outro jeito de fazer. Olha, tá vendo aqui a costurinha lá e a laçadinha, essa nervurinha aqui? Eu gostei desse detalhe. É um pequeno detalhe, mas eu gostei depois que feito, tá? Então eu vou mostrar como que eu fiz, né? Da laçadinha aqui, você vem e localiza aqui onde você sempre faz o ponto baixíssimo. O meu é bem aqui. Tem que ser bem aonde você faz mesmo. Ah, eu tô com dúvida, não sei onde que. Então você vai vir aqui, vai localizar o meio. Vai localizar o meio aqui do outro lado, conta 35 pontos pra cá. E 35 pra cá. Tem 35 pra cá e 35 pra cá. O meio é ali. Entendeu? Ó, aqui é o meu meio. Então, meninas, tem duas laçadinhas. Tá vendo aqui, ó? Duas laçadinhas. Eu vou pegar a laçadinha de dentro. E vou passar essa aqui. Tá? Aí você vai ajustar. Vai já deixar essa linha pro lado de cá pra gente ir escondendo. Nem sei se deu pra ver, porque eu tô vindo com a mão pra cá. Então vamos lá, uma correntinha. No próximo você vai pegar a nervurinha de dentro, vai fazer um ponto baixo. No próximo a nervurinha de dentro, um ponto baixo, tô falando igual a Lu, nervurinha. Aqui no próximo, nervurinha, a Lu lá da Luartes, viu? Que eu falo assim. No próximo a nervurinha também de dentro. Tá vendo? Tô pegando essa nervurinha de dentro aqui, ó. Tem duas, vamos já tirar esse daqui pra não tá ficar fundindo. Põe pra cá. Depois eu corto.
Ó, tá vendo aqui, ó? Tem duas laçadinhas aqui, ó. De cima e de baixo. De cima e de baixo. Tá vendo aqui? Que é do ponto baixo aqui, ó. Ele vai ficar assim quando você terminar o seu. Então, você vai pegar aqui essa laçadinha de dentro. Tá vendo? Vai pegar a laçadinha de dentro e vai fazendo ponto baixo. Nessa primeira carreira aqui, ó, você vai fazer só ponto baixo. Nada de aumento, nada de nada. Só ponto baixo. Tá? E aí eu vou fazer o meu aqui, eu volto. Prontinho aqui, meninas, olha. Eu já fiz aqui toda a carreira de ponto baixo, pegando a laçadinha pro lado de dentro, ó. Tá vendo? Olha. E aqui ficou essa nervurinha igual do outro. Meninas, por que eu também gosto de pegar a laçadinha pro lado de dentro? Porque, olha, quando você for fazer os restos do sapatinho, você pode ver que ele fica nesse jeitinho aqui, ó. Ó, como se tivesse reto. Então, você pegando os dois aqui, você pode ver quando você fez ou não o tênis cai, você olha assim de lateral que você vai ver os pontos assim meio arredondado aqui para subir. Aqui não, olha, ele fica, né? É, como que eu posso te dizer? Rente aqui com outro ponto. Aqui ainda não está porque estamos fazendo, mas na hora que você começar a fazer a diminuição, ele já vai ficar assim um pouco para dentro, tá? E falar em diminuição, vamos lá. Quem não tem o marcador, pica aí um peda dois pedacinhos de linha pra gente já começar, porque nessa carreira já vamos trabalhar, nessa próxima carreira já vamos trabalhar com a diminuição. Gente, é, aqui ó, eu coloquei nessa carreira 12 diminuições. Então vamos localizar o meio. Gente, vamos localizar o meio. O meio é bem aqui. É, eu já ensinei como que faz. Você acha que vem, vem, vem. Caso você tiver em dúvida, você conta daqui, ó. Esse aqui, ó, já conta um, porque ele é do lado de cá. E aqui pro lado de lá. Então, aqui você já vai contar um e vai contar aqui 35. Eu vou contar o meu também, porque como eu expliquei lá no Tênis Caio, e quando você faz essa nervurinha aqui, ele dá pra gente confundir um pouco a cabeça da gente, né? Eu não sou assim tão craque muito assim, já de olhar, não. Eu gosto de contar. Agora, quando eu tô gravando, eu gosto de contar pra poder dar exato. Vou dar uma pausa, vou contar o meu, aí eu já volto. É, meninas, contei aqui, ó, bem aqui onde eu marquei mesmo, deu 35. Então, o que vamos fazer? Se são 12 diminuições, vamos contar 12 pontos pra cá e 12 pontos pra cá. Então, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, peraí. É... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 aqui. E aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. E marca 12 aqui. Certo? Olha, já marcamos aqui. 12. Agora, meninas, eu vou dar uma pausa. Porque eu tenho que ir gravando e passando pro meu notebook. Gravando e passando pro notebook. Então, meu celular já tá dando memória cheia agora. Eu vou dar uma pausa. Eu vou passar pro meu note. E aí eu já volto pra terminar de gravar, tá? Bom, meninas, voltei. Tudo resolvido. Agora vamos continuar aqui. Tá? Já marcamos, certo? Agora vamos começar a fazer já o sapatinho para começar a tomar forma. Aqui, meninas, vamos subir três correntinhas. Opa, engasgou tudo aqui. Deixa eu voltar aqui. É que às vezes a linha ela dá uma esfiapada. Três correntinhas. Uma, duas. Três, não sei que tá muito perto aqui. Deixa eu. Aí. Três correntinhas. Essas três correntinhas já equivalem a um ponto alto. Então já temos um ponto alto. Vamos fazer mais sete. Tem que dar oito pontos altos aqui na parte do calcanhar. Ó. Uma, duas. Três. Quatro. Cinco. Seis, sete,
Oito. Epa. Oito. Certo? Então vamos conferir. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Fizemos 8 pontos altos, agora vamos fazer igual do Ícaro. 8 pontos baixos, tá? Aqui você não vai fazer o meio ponto alto, você vai fazer direto para o ponto baixo. Então já vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Aí agora você vai fazer pontos altos até aqui na marcação, que no caso vai dar um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete pontos altos até lá na marcação. Aí você vai fazer direto também do ponto baixo para o ponto alto. Não vai fazer o meio ponto alto, já vai direto. Ó. Pontos altos. Aqui, ó. Aí já posso tirar aqui, porque eu vou fazer um ponto alto e já vou tirar a marcação para não me atrapalhar. Certo? Prontinho aqui, ó. Terminamos os pontos altos. Agora vamos seguir fazendo as diminuições. Gente, para quem não conhece o sapatinho Ícaro, vou falar rapidinho aqui. O sapatinho Ícaro é um tênis que foi bastante visualizado, porém está com um áudio muito baixo. Antes eu não tinha essa técnica de colar o fone de ouvido aqui, ó, o microfone no rosto, não dá pra vocês verem também. Só eu postei, eu acho que eu vou postar lá no meu status, vou postar. Nunca postei, mas vou postar lá pra quem quiser ver no status do Instagram e do Face. E aí, é que eu ia falar. Tem gente que não sabe nem o porquê, né? Claro, eu entendo, mas gente. Tem que procurar. Quando o negócio tá ruim, você não vai procurar melhorar? Então, antes de você pegar lá e criticar, ai, som baixo. Beleza, tá baixo. Mas antes de você criticar, você tem que procurar um jeito de melhorar. Coloca na caixa amplificada, coloca na televisão, coloca no. Ah, eu não tenho nada disso, mas eu acho que você tem um fone de ouvido. Um fone de ouvido ajuda muito a escutar. Não tem, pega do seu filho, pega do sua avó, pega. Quem quer aprender, não precisa ficar criticando, é só alcançar um jeito de melhorias. Né? E o motivo era esse, eu acordo de madrugada e eu não sabia dessa técnica, eu inventei essa técnica, tá dando certo, os áudios estão ficando melhor. Então é isso, naquela época eu não sabia disso. Por isso que o som é muito baixo. Então agora vamos lá trabalhar nas diminuições. Nós vamos fazer o que aqui? 12 diminuições. 12 diminuições, né? Então vamos lá. Ó. Uma. Duas, três. Eu vou dar só uma pausa aqui e eu já volto, tá? Prontinho, meninas. Agora vamos voltar aqui fazer as diminuições. Eu dei uma pausa, mas foi rapidinho para resolver um probleminha. E vou só. Essa aqui eu não vou dar pausa, não, tá? Vou continuar fazendo assim pra as pessoas verem. Às vezes tem umas pessoas. Tem as meninas aí de outros países que ficam loucas querendo que eu grave em outras línguas. Eu não consigo falar nem português direito. Como que eu vou falar espanhol ou coisa assim parecida? Não dá. Eu não sei, né? Mas elas falam que acompanha aqui pelo rumo da minha mão. Aí aqui, ó, você já pode tirar o seu marcador. Ó, tira o marcador daqui e faz a sua última diminuição. Gente, aqui também não vamos arrumar, vamos fazer igual lá da botinha Caio. Vamos fazer aqui um pedaço. Aqui, lembra que contamos o quê? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Já vamos fazer esses 7 pontos altos aqui, pra gente vou arrumar a frente aqui e conferir se realmente tem as 12 diminuições. Então, já fiz dois pontos altos.
Três, quatro, cinco, seis e sete, certo? Aí você puxa um pouquinho a linha e vem aqui para você dar aquela ajeitadinha e vamos conferir se realmente tem as 12 diminuições. Olha, aquilo que eu disse, ó, viu? Ele já tá começando a ficar retinho, né? Olha, esse pezinho eu vou até deixar que depois eu vou fazer o outro lado e vou pôr ele ponto inteiro. Olha, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 diminuições. Eu até tinha escrito aqui, ó, 12. Então agora vamos seguir fazendo o quê? Depois que fizemos as 7, os 7 pontos altos, vamos fazer novamente os 8 pontos baixos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. E fizemos as 8 pontos baixos, vamos fazer os 8 pontos altos. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Os 8 pontos altos. Gente, o sapatinho ícro aqui nessa parte de trás, eu creio que são 9. 9, 9 parece. Eu tirei um. Na verdade, eu fiz, mas nem lembro. O primeiro que eu fiz, eu só peguei e fiz assim 8. E até deu certo, porque esse tênis Vans, a frente dele tem que ser um pouco mais comprida. Já do Icro é um pouco mais curtinha. Eu falo a frente comprida, é onde faz, onde coloca o cadastro. Pera aí, vou mostrar. Deixa eu só, eita, fechar aqui com ponto baixíssimo. Essa carreira já foi, já era. Dá aquela ajeitadinha, né? Pra você ir tendo noção de como tá ficando seu sapatinho. E aqui, ó. Eu digo aqui, essa parte do cadastro aqui, ó. Ela é mais comprida que a do Ícaro, entendeu? Então até que deu certo aqui essa quantidade de pontos aqui, ó. É, em vez de 9, coloquei 8, né? 8 foi 8, tirou 2, 6 e aqui 4. Aí deu certo, porque aqui tem que ser mais comprida mesmo, né? Esse cadacinho aqui até pode vir um pouquinho mais pra frente. Na hora da gente passar, a gente vê. Que mais? Agora, vamos voltar fazendo. Aqui não precisa marcar mais. Eu creio que não vou precisar, mas se você achar necessidade de marcar, pode estar marcando. Então, no caso aqui, você vai marcar aqui um antes da primeira diminuição. Aqui, nessa parte do calcanhar, fizemos a primeira carreira com 8 pontos altos. Aqui, vamos fazer com 6 pontos altos, para poder fazer aquela caída, né? Então, já tem um, dois, 3, 4, 5 e 6. Fizemos os 6 pontos altos. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vamos fazer agora 8 pontos baixos. Vai continuar com aqueles 8 pontos baixos. Já fiz 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8. E agora vamos fazer o ponto alto até aqui, ó. Um antes da primeira diminuição. Que vai dar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 pontos altos. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9. Certo? Fizemos as 9, agora vamos fazer diminuições sobre diminuições. Se tinha 12, agora vai ficar com 6, né? Porque 12 vai pegando em dois, vai dar 6, 6 diminuições. Então vamos lá. Ó, é aquilo que eu falei. Essa linha é muito fininha. Eu creio que vai ficar buraquinho. Eu vi tênisinho que não ficou buraquinho. Gente, parabéns, perfeito. O meu ficou.
Ah, isso porque eu não sei se eu puxo demais, eu não sei o que acontece. Opa! Aí. Gente, vocês já estão percebendo que eu gosto mais de sapatinho de menino? Já, né? Só tem. A maioria dos meus vídeos é de menininho. Ah, eu não sei se é porque eu tive um bebê, um menino. Então eu gosto assim, mais de menininho. Acho bonito de menina, mas eu, o que me atrai são os de guri. Aqui. Já estamos quase terminando. Gente, olha. Ele vai fazendo a diminuição e vai enrugando mesmo. Não se preocupa. Depois a gente vamos moldar ele. Moldar. Com a nossa misturinha. Quem ainda não tem a sua no canal, tem. Tá? Às vezes me pergunta. Que é esse líquido que você passou? Esse spray? Tá aí no canal, a misturinha. Então, meninas, aqui antes da gente ajeitar ele, né? Vamos fazer aqui um pouquinho de ponto alto. Depois vamos lá do outro lado contar novamente para fazer esse outro lado. Um lado sempre vai ser igual ao outro, igual ao tênis ícone, né? Aqui, arrumamos. Vamos arrumar aqui. E vamos conferir se tem seis diminuições mesmo. Ó, cadê aqui? Um, dois, três, quatro, cinco, seis diminuições. Olha aqui, já tá ficando retinho aqui, tá vendo? E agora vamos contar aqui para tá fazendo do outro lado a mesma coisa. Naquela parte aqui onde já fizemos um pouquinho de ponto alto, vai ter aqui, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove pontos altos. Então aqui você vai fazer nove pontos altos, vai terminar de fazer aqui nove pontos altos, oito pontos baixos e seis pontos altos e fechar com ponto baixíssimo. Eu vou fazer o meu e eu volto para mostrar para vocês. Meninas, olha, já fiz aqui aquele lado, né? 9 pontos altos, 8 pontos baixos e 6 pontos altos. Agora, nessa próxima carreira aqui, vamos fazer quase a mesma coisa. Se você já quiser marcar aqui, onde vamos trabalhar aqui, deixar aquela nervurinha do cadarço, já pode marcar. É aqui, ó. É, nós vamos fazer. Não, eu nem vou marcar, porque eu vou falar que se quiser marcar você marca aí, ó. Tá vendo aqui a diminuição aqui dos seis? Nós vamos fazer até aqui, no caso, o ponto baixo, pegando as duas laçadinhas e depois pegando só a laçadinha de fora. É igualzinho lá do tênis ícone, tá? Aqui, gente, eu vou fazer aqui e quando eu chegar nessa parte aqui, eu vou fazer um outro jeito, que eu quero melhorar isso aqui. Isso aqui eu não gostei. Eu vou fazer, aí eu vou voltar pra ver se vai dar certo ou não. Se não der, a gente faz daquele jeito ali, tá? Então, aqui, vamos fazer o seguinte. Subir três correntinhas, ó, uma, duas e três. Deixa eu ver se é isso mesmo que eu fiz. É isso mesmo. Subir três correntinhas. É, aqui eram oito, tirou dois, ficou seis e tirou dois, vai ficar quatro. Vamos fazer quatro pontos altos. Já temos um, que é as três correntinhas. Então vamos fazer mais três aqui, ó. Ó, já fizemos dois e três e quatro. Certo? E quatro. E agora vamos seguir fazendo aqui os oito pontos baixos, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete e oito. Agora, meninas, eu vou dar uma pausa aqui nessa parte. E eu vou tentar procurar uma melhoria, minha melhoria, uma melhora aqui nessa partezinha. E eu volto. Se não der certo, vamos fazer do jeito que tá lá, tá? Meninas, consegui. Ficou um pontinho, fez a diferença. Olha aqui, ó. Vou mostrar pra vocês. Aqui, ó. Eu tinha colocado dois pontos altos junto. Não gostei. Ficou muito. Ah, sei lá. Agora aqui, ó. Já fiz e ficou bom. Então, vou contar aqui. Um, dois, três, quatro. E vou desmanchar aqui para eu poder saber e fazer com vocês. Depois que vocês fizeram aqui os oito pontos baixos, tá vendo aqui, ó? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito pontos baixos. Você vai fazer quatro pontos altos, ó. Uma, duas, três e quatro.
Depois que você fez esses quatro pontos altos, você vai fazer um meio ponto alto aqui, ó. Um meio ponto alto. Não vamos direto para o ponto baixo, porque eu achei que ficou esquisito. Então, você faz um meio ponto alto e vai seguir fazendo aqui, ó, ponto baixo. Tá? No caso, como você vai fazer um antes da primeira diminuição, vai ficar aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Seis pontos baixos. Tá? Ó. Tô fazendo aqui. E outro aqui. Ó. Um. Ó. Ficou toda hora. E aqui as diminuições. Eita, olha o tamanho desses buracos aqui. Aí você vai pegar a laçadinha de fora pra tá fazendo os pontos baixos. Aqui você tem que ter cuidado pra não puxar e esgaçar muito. Já tá tudo esgaçado meu aqui. Aí você vai fazer aqui, ó. O ponto baixo, pegando a laçadinha pro lado de fora. Porque a laçadinha pro lado de dentro, vamos fazer a linguinha do tênis. Aqui, ó. Pronto. Agora vamos seguir fazendo ponto baixo, pegando as duas laçadinhas. E vai fazer seis. Já fiz uma, duas, três, quatro, cinco e seis. E vai fazer um meio ponto alto. E vai fazer quatro pontos altos. Um. Dois e três e quatro, e vai fazer oito pontos baixos. Um, dois, já fiz um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Tô rindo porque eu tô falando quatro bem devagarzinho para não falar quatro. Então, agora vamos fazer os quatro pontos altos. Um, dois, três e quatro. Quatro. E vai fechar. Um, dois, três. Vai fechar aqui, ó, com um ponto baixíssimo. Gente, tô brincando aqui, eu tô com uma fome. Fechei com ponto baixíssimo, puxa aqui um pouquinho e vem ajeitar o teu sapatinho. Né? Depois a gente vamos moldar ele com líquido e ele vai ficar lindo. E eu tô amando essa cor aqui, né? Ele é um amarelo bem clarinho, mas quando você tira a foto, ele parece um amarelo mais forte. Mas é bem clarinho. Aí. Tá vendo? Tá quase, olha. Olha aqui como que o buraco dele é maior que o do Ícaro. Agora aqui, meninas, vocês não vai arrematar. Tem gente que não gosta de passar o ponto baixíssimo, mas eu passo. E eu passo sem apertar. Talvez é porque quando passa, aperta demais e acaba enrugando mesmo o sapato. Então aqui, ó, vou deixar um pedaço de linha bem sobrando. Pra mim, eu já fiz um cálculo através do tênis do Ícaro. Se eu passar assim, ó, 13 vezes ou 14, dá certinho para contornar, ainda sobra um pedacinho de linha. Como eu sou bem, eu nem contei, como eu sou bem econômico, os pedacinhos eu guardo para poder amarrar botão. Então vamos lá, ó, vou contar aqui, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13 e 14. E vou dar mais uma 15, né? Aí eu vou cortar, eu já tiro assim, ó, e deixo dentro do tênis, assim, olha lá. Lá ele não me atrapalha. Depois que eu cortei, eu vou vir aqui de novo, vou pegar a linha, vou fazer aqui a laçadinha, ó. E vou aqui caçar onde deixei a primeira. Gente, isso aqui, ó, eu sempre esgaço isso aqui pra fazer. Aqui a primeira, vocês não vão conseguir enxergar direito, eu acho. A primeira, e vou passar aqui. Vamos trabalhar em pontos altos. Oh. Eita! E vamos trabalhar aqui, ó, em fazendo
três correntinhas, já que equivale a um ponto alto. É chatinho de fazer essa linguinha, tá? Quem já fez o icro já viu, né? Então aqui vai fazer pontos altos. Vai pegando que essa laçadinha daqui de dentro, ó. Daqui deixamos esses pontos, tá? Que vai dar seis. E vai fazer pontos altos. Eu vou dar uma pausa porque eu enrolo sempre para pegar isso aqui e vai acabar deixando o vídeo mais grande que tudo. Mais grande, falou, maior. E eu já volto, tá? Aqui, meninas, ó. Já fiz aqui os seis. Agora eu vou voltar aqui, ó. Já ia esquecendo, né? Eu nem lembro mais como que eu fiz o tênis Ícaro lá. Mas depois, quando eu faço o sexto aqui, nesse mesmo aqui, eu faço mais um ponto alto. Eu nem lembro mais, né? Depois aí vai ficar com 7. Aí eu vou vir voltando aqui, ó. Vou voltando aqui, fazendo. Porque cada hora eu mudo essa parte dessa língua aqui. Eu não faço sempre uma coisa, a mesma coisa. Toda hora, quando eu vou fazer um tênis, eu já acabo mudando a língua. E assim vai. Aí eu vou voltar fazendo o quê? Ponto baixo, né? Nem falei. Vou voltar fazendo ponto baixo. Tá? Aí já vai ficar com 7. Aí aqui, ó, você sempre, se você quiser também mudar a língua, você vê um jeito que não vai deixar a sua linguinha torta, né? Aí eu já vou voltar aqui, ó, aqui eu vou fazer dois, que eu fiz dois daquele lado, faço dois desse. E aí vou aqui, ó, fazendo em pontos altos. Porque até, eu acho que assim, você fez, conseguiu, ficou bonitinho, ficou parecido. Beleza, não precisa você seguir um padrão assim de linguinha. Eu mesmo não sigo. Aí depois aqui, ó. Eu já vou fazer até dois aqui também, pra ele poder já abrir mais aqui, tá? Vou fazer dois pontos altos aqui nessa lateral aqui também. Pra ele abrir já mais rápido. E agora eu vou voltar fazendo ponto baixo. Aqui, olha, tá pegando uma dimensão melhorzinha. Eu acho que eu vou fazer mais uma aqui desses aumentos aqui. Pra ela ficar um pouco mais larguinha, ainda tá fina. Aí, tá vendo, meninas? Olha. Meu bebezão já acordou, meninas. Vou mandar ele lá pra cozinha tomar café da manhã. Não dá pra ver a hora aqui porque eu tô com medo de apertar aqui e desligar tudo aqui, né? Vou voltar aqui em fazer ponto baixo. Agora eu acho que ele já tá numa largura boa da língua já. Eu acho. Você achar que não tá bom ainda, vai fazendo aumentos desde lá do começo pra ela ir ficando mais larga. Ó, já tá numa largura boa, eu acho, dessa linguinha. E agora, deixa eu só ver aqui, que eu já nem tô lembrando quantas carreiras foi que eu fiz aqui, viu? Eu faço, depois nem lembro. Um, dois, três, quatro, cinco. Eita! Uma, duas, três. Ainda tem que fazer mais uma de ponto alto. São cinco de ponto alto, ó. Agora aqui eu não vou fazer mais aumento, não. Vou fazer só de ponto alto. Olha, eu imaginei esse aqui naquela cor vermelho bordô, que fala aquele meio vinho. É, a minha acabou, senão eu ia mostrar o código dela aqui.
Eu fico imaginando várias cores desse sapatinho, mas aí o problema é que como que eu vou fazer? Né? Não dá pra parar e fazer. Se eu ficar fazendo, eu vou deixar de fazer as encomendas. E aí eu também não curto muito, como eu já disse nos vídeos anteriores, de ficar postando fotos de outras artesãs. Eu não curto muito não. Mas não tenho nada contra quem compartilha, quem vai lá compartilha o meu, quem vai lá curte, quem vai lá posta. Nada contra. Por mim pode compartilhar tudo que tiver lá, tudo. Que eu não ligo muito não. Eu só fico meio assim quando compartilha foto de bebês, né? Que às vezes talvez a mãe não vai gostar, não sei. Mas eu posto porque elas autorizam. Aí eu vou lá e posto. Mas assim, acho que já compartilhar outra pessoa, não sei se é muito legal não. Então é isso aqui mesmo, ó. É, vamos fazer aqui a última, ó. Deixa eu só falar aqui. Eu fiz a primeira aqui de ponto alto, ponto baixo, ponto alto, ponto baixo, ponto alto, ponto baixo, ponto alto e ponto baixo. Então vai ter uma, duas, três, quatro carreiras de ponto alto e uma, duas, três, quatro de ponto baixo. Agora aqui já vai ser onde eu vou fazer aquela partezinha para deixar arredondadinha a língua. É igual eu faço nos outros. Um ponto alto, um meio ponto alto. Um ponto baixo, um meio ponto alto. É, vamos fazer mais um meio ponto alto. E agora ponto alto. Vou fazer mais um para não ficar muito alto aqui também, né? E pode ver, essa língua é bem comprida mesmo, né? Mais comprida que do ícone. E aqui, ó, um, dois, três. Ué, mais um ponto alto. E aqui um meio ponto alto. Outro meio ponto alto e o ponto baixo. Vou contar para vocês ficar sabendo quanto que ficou de ponto das. Eita! Quantos pontos ficou essa língua? É, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze. Ficou com 11. Ah, se a sua ficar com 12 ou 10, não tem problema, né? E agora eu vou cortar, vou arrematar aqui. Vou cortar, arrematar minha língua aqui, eu já volto, tá? Aqui, meninas, olha como que ele fica, todo feio, sem moldar. E agora vamos passar aqui o ponto baixíssimo. Quem não gosta, não acha que não precisa, não tem problema, não passa, né? Eu já venho passando, eu gosto. E outra, como eu sempre digo, os vídeos que são só dicas de como eu faço. Se você não fez, não deu certo, você tem que caçar um jeito, usando as dicas ou não, de fazer o seu e ficar bom, né? Não tem como. É, algumas pessoas vêm e fazem de boa e dá super certo, fica parecido, até mais bonito que o meu. Mas para algumas outras pessoas, às vezes não dá muito certo, ela acaba tendo que fazer, refazer, contar, contar tudo de novo. Mas é bom que daí já tem uma dica, um auxílio, né? Aqui, meninas, ó, é onde, igual do lado do tênis ícaro, ainda precisa de um pouquinho assim de uma levantadinha, assim, né, ó. Eu fiz aqui, ó, em cima daqueles. É quatro, né? Um, dois, três, quatro. Eu vou fazer em cima dos três aqui só. Esse primeiro do ponto alto aqui eu também faço ponto baixíssimo. Aí no próximo aqui eu vou vir e vou fazer ponto baixo, tá? No primeiro eu vou fazer dois ponto baixo no mesmo na mesma casinha. Já no segundo eu faço um e aqui nesse terceiro eu vou fazer só um. E aí, ó, já ficou aquele levantadinho, né? Aí eu volto fazendo o quê? Ponto baixíssimo. Gente, eu amasso mesmo o sapato, viu? Vou falar assim, que não posso amassar, eu vou estar mentindo para vocês, porque eu amasso bastante, vocês veem aqui, ó. Aí depois aqui eu vou pegar as duas laçadinhas aqui da frente, tá? Não vou precisar ficar pegando uma laçadinha só, não. Vou pegar duas, ó. Aqui, ó. Opa, peguei. Ó, vendo? Eu não tô puxando. Vocês estão vendo que eu nem puxo
Esse ponto baixíssimo aqui, ó. Porque se puxar, minha filha, vai ficar todo retorcido. E aqui, pronto, chegamos aqui, ó. Tá quase indo a linha. Chegamos aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Opa. Aqui, ó. Um, dois, três, quatro, certo? Aqui vai ser o primeiro do ponto baixo. No próximo também um ponto baixo. Nesse outro aqui, aqueles dois que eu fiz, né? Dois pontos baixos. E aí já posso seguir aqui fazendo de novo o ponto baixíssimo. Se você não quiser fazer também, não tem problema. Não é obrigada. Não é obrigada, tô fazendo. Eu até agora não sei se tem menino assistindo meus vídeos, porque eu falo só meninas, meninas. E eu não sei, né? Vai que tem guris, guris, meninos assistindo também. Mas até agora nos comentários só vi meninas. Por isso que eu falo meninos. Aqui, o único menino que eu tô vendo tá assistindo meus vídeos é meu filho, que fica assistindo no tablet dele. Ai, ai. Então aqui, ó, já terminei aqui com ponto baixíssimo. E agora olha aqui, ó, como que sobrou, tá vendo? Sobrou. Então eu vou guardar isso aqui pra mim amarrar botão quando eu fizer essa patinha. Tem uma sacolinha cheia de pedacinhos assim, ó. Porque eu sou muito econômica. Aí agora aqui, meninas, ó. Mesmo processo aquele do tênis All Star, do ponto baixíssimo, das sandalinhas, entendeu? Eu vou vir aqui, vou localizar onde foi aqui que comecei aquele. É aqui, ó. E vou passar assim, ó, dentro deles dois. Eu nem sei se eu mostrei isso aqui no tênis Ícaro, gente. Perdão, que eu não me recordo se eu mostrei. E aí eu vou puxar ele aqui, esse fio aqui, né? Pra ele passar. E vou passar esse aqui dentro desse outro aqui. Então eu vou vir aqui, vou localizá-lo. Aqui, ó. Opa. É aqui. É aqui, nesse daqui. Só que eu tenho que passar aqui. Dentro é complicadinho, é. Mas se você tiver com uma agulha, é mais rápido, né? Eu que tô com preguiça de ir lá pegar minha agulha. Eu acho que até me falaram como é que é o nome da agulha, agora eu já nem lembro mais. Ó, e aí arrumei, nem vai nem tá aparecendo onde que você fechou. E esse aqui você vai fazer o arremate, vai guardar ele. Eu vou fazer o meu, vou dar uma pausa e eu já volto, porque eu vou tirar as coisas aqui que eu vou tentar mostrar como que eu faço para borrifar. Então, pra isso, eu tenho que tirar as coisas aqui pra não molhar. Certo? E vou dar uma pausa e já volto. Ah, meninas, antes de eu molhar aqui, vamos fazer aqui a correntinha do cadarço, viu? É, como eu já disse, eu não tenho noção, assim, de quantas correntinhas você vai fazer, tá? Eu sempre faço como? Em centímetros. Ó, então a correntinha do cadacinho, olha, é assim, né? Normal, correntinha. Aí você vai fazer até atingir aqui, ó, 40 centímetros. Se você quiser fazer com 50, eu já acho muito grande. Fica aquele monte de cadastro quando a mãe vai amarrar. Mas o 40 centímetros eu acho bom já, porque é a maioria que é o tamanho de cadacinho que eu faço, tá? Eu vou terminar a minha aqui e eu já volto. Aí, meninas, ó, já fiz aqui, ó, peguei até a régua. Eu já vou até cortar, porque eu já medi, né? Já sei que deu 40 centímetros. Olha aqui, ó. Você vai pegar aqui, você não vai puxar, você só vai acompanhar ela assim, ó. Ó, 30 e 40 centímetros de cadarço, certo? Então, o cadarcinho tá pronto. E aqui, como que você faz pra borrifar? Até me perguntaram como que eu fazia. Ó. Eu dou uma balançadinha pra dar uma misturada. E aí faço o quê? Coloco longe e venho fazendo. Ah, nem dá pra ver ainda. Ó, coloco um pouco longe e faço isso aqui, ó. Ó, estou borrifando. Tá molhando minha mão lá, tá vendo? É aquele borrifar assim, gente, de longe. Porque se você colocar muito perto, você vai encharcar todo ele. Tá vendo? Aí aqui, ó, você tem que colocar a palmilha aqui dentro já pra ajudar na hora de modelar aqui. Tá? Ó, vai modelar aqui.
aqui. Depois você vai colocar aqui, vai arrumando assim. Gente, não é assim, ó. Apertar o ponto. Apertar não. É só você vai só aqui, ó, arrumar ele, que se você apertar, ele vai acabar sumindo tudo, ó. A linguinha. Você ajusta ele aqui para ele se preencher, tá? Aqui já arrumei aqui, né? Essa parte e a parte da frente. Os dois dedos. Aí você arruma aqui, ó. E assim eu faço com todos os meus sapatinhos, todos. Porque eu amasso demais. Vocês bem viram como que eu amasso. Ó, aí vem aqui, né, dá aquela leve puxadinha para os pontos ficarem no lugar. Sabe? Aqui. Gente, eu gosto de moldar primeiro para depois pôr o cadastro. Até porque quando você pôr o cadastro, você não consegue como fala? A manusear assim, ó. Ó. Vendo? Olha aqui. Isso aqui, gente, a gente pode, vocês podem até ensinar para mamãe, sabe? Quando vocês, se vocês puderem ter um papinho com ela, né? Tem um vídeo que eu ensino a moldar também. Tem um vídeo que ensina a lavar o sapatinho no meu canal. Tem um vídeo das caixinhas. Que mais? Olha. Olha, ele é bem assim fininho, sabe? Eu achei ele bem fininho. Bom, não sei, tá mesmo. Pra mim eu achei fino, mas é. Se você for medir na régua, ele é o mesmo tamanho. Aí agora, o cadarço, gente. O cadarço tem um jeito diferente de passar. Eu apanhei, você acredita? Porque eu achei que era como se fosse passar. Como se fosse passar normal o cadarço, igual do Icro, não é? Ele tem, olha que pedaçada linha. Ó, ele passa assim, sabe? Eu nem sabia, né, como que passava isso. Mas vamos lá, vamos passar esse cadastro aqui, vou mostrar pra vocês. Só dar uma pausa aqui, enxugar essa mesa, tá toda molhada, já volto. Vamos lá. Deixa eu só olhar aqui onde que foi que eu coloquei o cadastro na primeira. Primeiro, tá. Ó. Eu vou pegar a agulha aqui. Vai dar um pouquinho entortada, vai. Depois você arruma, ele vai estar úmido. Ó. Vamos começar daqui ou daqui para lá, tanto faz, ó. Aqui a última diminuição e tem a primeira diminuição aqui, né? Você vai entrar aqui entre a aqui, ó, no ponto a diminuição e o primeiro ponto alto. Você vai entrar entre esses dois pontos baixos aqui, ó, do primeiro ponto alto e da diminuição. Aí você vai puxar essa a ponta do cadarço aqui, ó, pra dentro. Eita, desfiou tudo. Ai, esses pontos aqui. Eu. Ixi, que linha forte, hein? Ó. Você vai vir aqui. Vai puxar, né? Também desgastei tudo a linha. Como que não vai arregaçar? E aí vem aqui na. Ó. Primeira diminuição e o ponto alto. Aí você vai. Ó, você vai ter que trazer a agulha do contrário pra poder puxar. Tá vendo aqui, ó? Ó. E vai puxar. Na verdade, o cadacinho vai ficar pro lado de dentro. Você vai trabalhar com ele pro lado de dentro. Assim, de bem ao contrário do outro, tá vendo? Aqui, ó. Vamos medir. Fica retinho. Mais um pouquinho. Mais um pouquinho ainda. E agora sim, ficou o mesmo tamanho, tá? E aí a questão de você arrumar ele depois, depois que você terminar de passar tudo, você vem e arruma ele, aperta, puxa, tá? Então agora aqui, ó, eu pulei em dois ali. E ficou, passou quatro. Um, dois, três, quatro. Se você quiser pular em três, aí fica muito estranho, mas pode. Eu vou pular em dois também. Entendeu? Então vamos lá, ó.
Vou pular em dois ponto baixo aqui, ó, tá vendo? Deixa eu ver se eu consigo tirar foto. Ó, aqui onde eu entrei com ela. Então aqui, ó, um, dois, eu vou entrar aqui pra puxar. Só que eu tenho que fazer o quê? Entrar o avesso. Entendeu? Tem que entrar o avesso assim, ó. E puxar ele aqui. Ó, aí vem e puxa aqui. E do outro lado a mesma coisa. Vou contar aqui, ó. Aqui um, dois, e vou entrar aqui mais o pro lado de dentro e puxar ele aqui. Então você vai fazer assim em dois, e cuidado na hora de puxar, porque às vezes você puxa esse cadastro fica para baixo, tem que ficar lá pra cima, ó. Assim. Aí aqui do próximo você vai vir aqui, vai ficando assim, ó. Vir aqui, vai contar aqui, ó. Um, dois, e vai entrar e vai puxar ele. Você vai em dois, caso você não conseguir se localizar pelo ponto baixo aqui, você vem contando pelos pontos altos da parte de baixo. Eita, vocês nem estão vendo. Ai, ai, é complicadinho. Tô falando, a gente acha que tá. E aqui do outro lado também, ó. Um, dois. Um, dois, introduz aqui a agulha pro lado de dentro e puxa o cadacinho. Entendeu? Eu espero que, como não viu, tenha entendido pelo áudio eu falando, né? Aí aqui, um, dois, puxa aqui. Pra cá. Aí, ó. E mais uma aqui. Um, dois. E entra aqui. Até o cadastrinho dele é complicado de pôr. Ixi, eu acho que eu fiz alguma coisa. Não, tá certo aqui. Aí aqui, meninas. Ah, Yara, como que faz pra sair pro lado de fora? Ou a mamãe pode já amarrar assim, amarrar aqui. Ou você vai fazer o seguinte: você vai pular aqui, ó. Um, dois também. E vai puxar ele assim, ó. Essa ponta aqui você vai puxar ele pra cá. Aí ele vai ficar pra fora. Entendeu? Olha, aí. E quando a mamãe for amarrar, vai amarrar pro lado de fora. Eu não puxei ele aqui, porque não, é a hora que eu falei pra mulher, eu expliquei pra ela. Ela falou que ia amarrar daquele jeito lá. Por aqui, ó. Quando o bebê nascesse, né? Porque a maioria dos bebês que eu faço sapato vai nascer tudo em 2018. Então aqui, ó, já até coloco. Epa, corta esses pedacinhos. Se você quiser fazer aquela técnica com que eu ensinei lá do All Star, também pode fazer. Mas esse aqui eu cortei. Ultimamente só tô cortando assim. O tempo é muito corrido. Às vezes eu já termino o sapato e eu já tenho que entregar pra pessoa. Aí vai. Aqui, ó. Aí depois que você colocou aqui, você volta a arrumar ele de novo. Ele tá úmido ainda, né? Que ele demora um pouquinho pra secar. E aí vem, molda ele aqui de novo. Arruma aqui a linguinha. Olha, eu tô achando que tá muito em cima esse aqui, esse cadacinho. Depois eu vou tirar e vou pular mais um pouco. Vou tentar pular em três. Eu tô achando que tá muito. Ai, não sei, tá muito apertadinho. Depois você, quando for arrumar o seu, você vê também. Depois você arrumou isso aqui, vai pegar a cola de silicone que a minha acabou e vai colar a tua etiquetinha aqui, ó. Tá vendo? Vai colar lá dentro, aqui ou na solinha, onde você achar melhor. Eu vou moldar ele aqui, esse ladinho, pra mim também postar a fotinha dele, né? Para os clientes ver. Mas, meninas, é isso. Deixa eu só erguer um pouquinho a câmera aqui. É isso, olha. Tênisinho Vans. Não é idêntico ao tênis verdadeiro, mas é bem parecidinho, né? Aquele verdadeiro que eu falo é aqueles da foto. Daqueles americanos. Das americanas. Nossa, perfeito. Lindo. Tanto é que a linha também delas são muito diferentes. Se você ver, você vai conseguir perceber que a linha, o material que elas trabalham, é bem diferente da linha Anne. É bem parecido um pouco, talvez, com a Charme, acho que é Charme que fala, né? E
Então é isso, meninas. Eu espero que vocês tenham gostado do modelo de hoje. Espero ter ajudado vocês, quem tava precisando, quem me perguntou. É assim que eu fiz. Eu peço desculpa mais uma vez para vocês, tá? Pelo meu jeito de falar, pelo meu jeito de expressar. Eu falo bastante mesmo, gosto de conversar mesmo. Quem me conhece pessoalmente sabe que eu sou assim. E aqui eu me contento às vezes para não falar palavrão. Mas eu falo bastante palavrão. Quem me conhece pessoalmente sabe disso. E é isso, meninas. Eu espero que tenham gostado. E eu creio que assim, quando for dando os tempos para mim, eu vou gravando. Eu creio não, é assim, né? Vai dando tempo, eu vou gravando para vocês os modelinhos, tá? Eu tenho um monte de modelinho ainda que eu também quero gravar ainda. Mas sempre quando eu tenho novidade, eu já quero gravar. E vocês também ficam tudo louca querendo. E aí tenho que pegar e gravar, né? O que estão querendo. Brincadeira, eu vou gravando conforme minha lista de pedido. Esse aqui não tava no meu pedido, mas eu aproveitei o feriado que eu tinha até esquecido. Meninas, é um beijo grande pra vocês. E só isso. Se eu tiver mais alguma coisa pra falar, no próximo vídeo eu vou falar também, tá? Beijo, beijo. Tchau, tchau. Até o próximo vídeo.